Saudações! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de World of Tanks no canal do Titio. E hoje trago esse maravilhoso tanquinho do Tier 6, o Skodinha de linha tcheca, que eu confesso que quando eu fiz a linha tcheca, eu rushei praticamente até o Tier 9 e pulei esse tanquinho. E agora, recentemente, jogando aí bastante com o Dudu, conforme eu já tinha dito, jogando muito Tier 5, e agora a gente subiu um pouco do Tier 6, para ele sair daquela questão dos bots, e tá se acostumando um pouco mais com o jogo, eu me recordei que tinha esse tanquinho, que era muito bom, super indicado aí pela Sérgio95, que adora esse tanque, eu sei que gosta, e também pelo Brad. Então, se esses dois recomendaram, não tem como esse tanque ser ruim. E por que que esse tanque é, na minha opinião, o meu tanquinho favorito e o melhor Tier 6, cara? Simplesmente porque ele tem 3 tiros no clipe. O intraclip dele é de 1.33 segundos. São 3 tirinhos bem rápidos que você dá. E o reload do clipe dele é de 7 segundos e alguma coisa. Muito diferente do STRV e do FL francês, que tem aí 15 e 17 segundos de reload, apesar de ter um alfa um pouco maior e um tiro a mais no clipe. Mas essa configuração desse tanquinho com os 7 segundos, cara, para você renovar o teu clipe e poder dar mais 3 tirinhos muito rápido, em 3 segundos e pouquinho você consegue dar os seus 3 tiros. E se você tiver com, é claro, com os equipamentos, com tripulação, tudo direitinho. Então, cara, esse joguinho, esse tanquinho é simplesmente fenomenal. Ele tem 60 km por hora, blindagem ele não tem nenhuma, mas é um tanque, se você tiver aí um pouquinho de conhecimento de mapas, vai conseguir fazer bastante coisa com ele. O único problema desse tanque é o terrain resist dele, o traverse dele é terrível, parece que você tá carregando, parece que tá pilotando aí uma carreta, porque para fazer uma curva você demora bastante. Mas tirando isso, na minha opinião, é um tanquinho perfeito. E essa partida aí, eu ainda não tinha pego nem a segunda marca, eu acredito. Tá aí, dá pra olhar aqui no canhãozinho. Agora eu já peguei aí a terceira marquinha dele. E, cara, só tenho elogios a fazer pra cima desse tanque. Tô jogando aí full gold, não há necessidade, mas bicho, teve uma semana que a gente pegou tanta partida Tier 8 que, meu Deus. E agora, meus amigos, vocês vão ver o que é viver emoção. Vamos parar de falar um pouquinho do tanque e olha só isso aqui que vai acontecer agora. Misericórdia, que aquela Sussen tá vindo pra cima de Titio. E olha quem resolve aparecer aqui voando em cima de mim. E olha a importância de você não recarregar toda hora. Essa trequezinha aí me salvou muito, meus queridos, muito. E apesar de estar jogando aqui na partida como bottom tire, é lógico, só um tier acima, eu consigo fazer bastante coisa. Você vê aí que eu já fiz bastante assistência, um damagezinho razoável. E agora vou chegar por ali e pegar meus inimigos aí pelas costas. O Dudu morreu, não me lembro como é que ele morreu nessa partida. E o Misera ainda está ali de KV1S ali pelo meio do mapa. E Titio vai aqui brincando, conseguindo fazer o que dá para ser feito. Que esse tanque é o que eu falei. Você tem que aproveitar as oportunidades que o jogo lhe dá. Então você cria as oportunidades. Você não vai enfrentar inimigo, trocar um tiro pelo outro, apesar de você ter 3. Porque você não tem muito HP. E é aquela coisa que Titio sempre fala. Preserve seu HP para no final do game você poder tomar algum tipo de ação, algum tipo de atitude que possa te levar à vitória aí. E se você tiver sem HP, vai ficar muito mais difícil você criar essa oportunidade para você poder vencer o game. Esse videozinho vai ser um vídeo bem curto, tá? Por sinal, essa artilharia aí vai fazer, olha só que beleza, ó, aquilo que os artilheiros gostam de fazer. Ah, que eu sou bam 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 bam. Tá aí, ó, 3 caras vivos. Ele era um dos vivos ainda. O que que ele foi fazer? Preste atenção. Inimigo submerso. Isso aí, cara, é a coisa mais
covarde que pode existir é o cara negar o HP dele numa partida só porque o time dele tá perdendo. Então, fica o recadinho aí para você que gosta de fazer isso aí não te torna melhor, nem faz menos vergonha a ninguém. Muito pelo contrário, você é uma vergonha fazendo isso daí. E o videozinho, vamos esquecer um pouquinho das artilharias. Partidinha, já vai chegando ao final. Miséria tá por ali, já vai chegando. E eu vou aproveitando para dar uns disparozinhos enquanto que a cavalaria vai chegando de uma vez. Então, meus queridos, se você não conhece esse tanquinho, cara, vale muito a pena vocês testarem, porque o tanque é simplesmente excepcional. Na verdade, tem três tanques dessa linha que vale a pena, que é o Tier 6, o Tier 9 e o Tier 10. O resto você vai sofrer sim um bocadinho, mas esse tanquinho é simplesmente, mais uma vez vou falar, sensacional, cara. Sensacional. E a partidinha chegou aqui ao final. Titio garantiu a vitóriazinha. Resultado vai ficar aí nos comentários. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal.